Bom dia, galera do YouTube, aqui com mais um vídeo Mauro da Bros. Faz uns dias aí que eu não gravo, que eu tava com problema de câmera. Aí peguei essa do meu amigo Bruno da XJ emprestada. Ele tem um canal também no YouTube aí. Quem puder assistir um vídeo pela primeira vez aí que não foi inscrito, se inscreva para dar aquela força. Não esqueça de clicar no sininho lá para estar recebendo vídeos novos todos os dias aí, beleza? E quero agradecer a cada um de vocês que está chegando no canal agora, novos inscritos aí. Bem-vindo ao nosso canal aí, Mauro da Bros. Sou motoboy, né? A maioria já sabe aí, gravo no meu dia a dia aí. E agradecer aí mais uma parceria nova aí no canal aí. Muito obrigado por estar acreditando na gente aí. Por ser um canal pequeno aí, mas a galera tá acreditando na gente aí. É o Luxo Urbano aí, importados aí, tá acreditando na gente aí. E vamos fazer essa parceria aí. Vamos que vamos, um ajudando o outro pra gente crescer todo mundo junto aí. Ele vende tudo produto importado, celular, relógio, bonés, camisa, tênis. Enfim, tem várias coisas lá. E o Eric lá da PGC Studio 4 lá, também nos apoia aí da gráfica lá. Precisar de banner, cartões de visita, adesivos, é só falar com ele lá. Na descrição desse vídeo aí tem as redes deles aí. Do Luxo Urbano, tem o canal dele lá, puder estar visitando lá o canal dele lá, Luxo Urbano. É nóis, tem o Instagram dele, tem o WhatsApp dele aí. O Eric tem a página dele no Facebook também aí. O Motopaivas também tá nos apoiando aí. Tem o número dele, mas se você procurar lá www.motopaivas.com.br, você vai achar o site dele lá também, que ele tá aí, ele tem um site que ele vende peças de moto. Enfim, Marcão CNH também está nos apoiando aí. Muito obrigado pela parceria aí, por estar nos acreditando aí. E vamos que vamos aqui com mais um dia aqui de filmagem. Radial Zona, mudei de trampo aí, até soltei um vídeo ontem. Mudei de trampo aí. A empresa mudou de contrato, né? A gente tava lá em Guarulhos. Agora voltou nós para São Paulo aqui. Se o vídeo ficar um pouquinho comprido aí, assista e tenha paciência aí que vai ter coisas novas aí, várias novidades aí no canal aí, parceria. Vamos estar no evento lá do motofilmador lá, do tiozão lá, do Barberage Poço de Calda, Baidu da Selva vai estar lá, Rudine, Fabinho vai estar. Esse evento vai ser o top. Esse evento vai ser. Primeiro evento de motofumador do Brasil, vai ser monstro demais. Lá vai ser. Mano, não vejo a hora de chegar, bicho. E é isso aí, aqui é nosso dia a dia aqui, ó. Radial Zona, já tá daquele jeito. Não tá muito bom o tempo ainda, né? Não firmou, na verdade. Mas vamos que vamos. Você que tá vendo o vídeo pela primeira vez aí, sinta-se à vontade aí. E é isso aí, galera. Não sei como é que vai estar o som, porque meu microfone deu uma molhada esses dias aí que tava chovendo. Eu esqueci de deixar eu trocar de capacete, molhou o microfone, mas eu creio que não tenha danificado não, porque molhou um pouquinho. E aqui é Radial Zona aqui, ó. Pode vacilar muito que eu troquei o pneu também da moto. O pneu ainda tá com cera. Porque quando você troca o pneu, você tem que andar os primeiros 100, 200, 300 km de boa por causa da cera. Mas se você frear, como tem a cera, ele é capaz de escorregar, entendeu? Então é bom andar sempre de boa. Pra não frear bruscamente, que vai equipar, né? Você cair nessa radial aqui é só por Deus. Eu já bateram em mim uma vez, mas ainda graças a Deus que eu me equilibrei, dei uma papá e
conseguir sair fora e não cair. Mas você cai no meio desses carros aqui, mano, só Deus mesmo, viu? Isso aí é a nossa vida aí, ó. Nosso dia a dia aí na Megalopes. Tô feliz pra caramba pelas parcerias aí. Tenho que agradecer o pessoal que tá. Olha o último outro filmador aí. O pessoal que tá nos acompanhando aí, sinta-se à vontade. Muito obrigado pelo apoio aí. Eu não sou muito de saber falar bonito, porque não tô aqui pra falar bonito também, né? Aí, ó. Vou de boa. Cara, eu escuto um negócio logo cedo, um negócio desse no ouvido, hein, mano? Dá pra andar, nós anda, não dá, não vai de boa. Não preciso de correr. Meu trampo já tá garantido. Se eu correr, eu vou ganhar. Se eu não correr, eu vou ganhar a mesma coisa. Então por que que eu vou correr, né? Vamos de boa. Tempo de loucura já foi. E estamos caí com 2.450, acho que um, parece, eu vi ontem. Fiz uma live ontem, galera chegou chegando. Muito obrigado aí pra você que tá chegando no canal. Beleza? E nunca desista dos seus sonhos aí, quem tiver seus sonhos aí, que nós começamos aí com a câmera. Começamos, na verdade, com o celular. Aí eu vi que o negócio ia dar certo, teve uns inscritos, pá. Pegamos uma câmerazinha badarosca. Aí tá com... não tem muito tempo, peguei uma GoPro aí, né? Só a galera já sabe. E agora a GoPro deu problema lá, tá lá no bairro da Céu, lá pra arrumar lá. Cara, é firmeza também. Então, mas não vai estar com ela de volta. Isso aqui é, que nem eu falei, é do Bruno, da XJ. Ele me emprestou porque ele não tá gravando esses dias. Pra não ficar parado, ele falou, oh, pega minha câmera lá, tal. Quem quiser também lá no canal dele lá, é Bruno, da XJ6. É isso aí, estamos um pra ajudar o outro aí. Se eu puder ajudar também, tiver nas minhas condições aí, eu ajudo. Se eu não puder também não ajudar, eu não atrapalho. E só estamos aqui para somar, entendeu? Espero que essa nova parceria aí dê certo, né? Puta, farol, radazão aqui, monstro aqui. 50 aqui, é? Nem sei. Faz uns dias que eu não venho para cá, que eu fiquei 5 anos lá em Guarulhos. Eu tenho que ficar esperto para não tomar multa aqui em São Paulo. Que é o shopping metrô Tatuapé. Vamos dar o rolê aqui, a volta. Beleza, galera? Então é o seguinte, nunca desista dos seus sonhos. Nós começamos aí aos pouquinhos, estamos com 2.000 e pouco. E com fé em Deus, nós vamos chegar aos 3.000 inscritos, 4.000, e vamos que vamos. Só vamos. Comecei sozinho. Sempre fui só, graças a Deus. Nunca... precisar, a gente precisa, né? Mas no começo ninguém quer te ajudar em nada. Mas aos pouquinhos nós vai aprendendo, vai fazendo as coisas. Eu não sou muito de editar vídeo, não sou fã de editar vídeo, certo? Meus vídeos tudo é feito, já jogado no ar direto. A única coisa que eu digo de vez em quando é uma foto, um negócio assim. Mas editar vídeo eu não sou muito fã, não, porque é muito tempo. Eu já gosto de filmar e já jogar já na rede, entendeu? O pessoal fala, ah, você não gosta, eu não sou muito fã, não. Beleza? É isso aí, galera. Vamos ficando por aqui com esse vídeo. Se gostou do vídeo, curta, compartilhe e comente. Se não for inscrito, se inscreva para dar aquela força. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!